Provavelmente na próxima quarta-feira o CS2 sair. Pode ser também que as cápsulas de Paris 2023 sejam removidas finalmente do game. É claro que elas podem ficar mais algum tempo. A Valve não deu nenhum anúncio ainda a respeito desses itens saírem ou não. Mas reparem que o preço dessas cápsulas, pelo menos, ainda tá muito baixo, né? Apenas R$1,29. Se você quiser comprar essas cápsulas por esse precinho aqui, barato como investimento pro futuro, ou você compra logo, ou possivelmente você pode perder a oportunidade. Já sobre os stickers aqui, a gente tem que tomar um pouco mais de cuidado, já que aparentemente eles estão em uma queda. Basicamente, todos os stickers holográficos de Paris 2023 na última semana perderam parte do seu valor. O que pode ser visto como uma oportunidade para quem quer investir nos stickers, ou então comprar alguns para fazer alguns crafts em suas skins, sem pensar muito no valor futuro deles e mais no visual. Eu mesmo gostei bastante desse adesivo holográfico da Fúria de Paris 2023. Fiz um craft e tô pensando em fazer outro, mas algo que eu tô um pouco preocupado com alguns stickers é se eles estão ou não estão muito bons no CS2 e se estão ou não estão combinando com skins. Portanto, no vídeo de hoje eu quero analisar os stickers de Paris que mais estão sendo aplicados, tá? Apenas nas versões holográficas, e olhar aqui alguns crafts que a comunidade já fez, avaliando com vocês se eles ficaram bons ou não. E vou começar falando do Fúria holográfico de Paris, que eu achei que fica bem bacana em algumas skins, principalmente as skins Print Stream, pra mim ficaram bem legal, uma combinação bacana. Inclusive, tô pensando em fazer esse craftzinho na minha Deagle Print Stream quando for consertado o tamanho dos stickers na Desert, porque eles parecem muito grandes. Eu acho que não vai ficar assim. Se for se basear no CSGO, tem que diminuir um pouquinho o tamanho dos stickers. Já esse aqui, por exemplo, na Uzi Print Stream, eu acho que ficou irado demais. E vi alguns outros crafts que chamaram bastante a minha atenção também, como por exemplo o Fúria holográfico no M4 Blue Phosphor, o Fúria holográfico na AKS Cold, que eu acho que combina bastante, principalmente quando você tem esse efeito holográfico azul do sticker. Uma Vulcan com 4 desse Fúria aqui também pode ser uma ótima play skin aí pra você usar o resto da vida. Acho que ficou muito irado esse craft. E eu vi que muitas pessoas também estão aplicando o Fúria holográfico na AK Neon Rider. Fica uma combinação muito chique, muito boa, chama muita atenção em game. Agora, se você é um fã da Fúria e quer uma skin para realmente mostrar totalmente o adesivo, a AK Slate é uma combinação infalível, cara. E de acordo com esse gráfico que eu encontrei na internet, até agora o sticker mais aplicado na versão holográfica é o Feneric. E eu entendo porque os efeitos holográficos desse sticker estão bem interessantes. Ele não tá muito caro, custando cerca de R$26 no momento. E se você tem umas skinzinhas laranjas, cara, esse sticker aqui faz alguns crafts insanos, vou mostrar para vocês já. E também deu uma caída recentemente, tá? Foi de R$36 para no momento 26. É o sticker holográfico de Paris mais aplicado, então a gente consegue encontrar muitos crafts bons, como por exemplo esse daqui na USP Orion. Olha como é que fica insana essa skin com 4 Feneric holográfico de Paris 2023 aplicado. Ele é aplicado em uma Desert Eagle Blaze e fica muito bom também, mas a Desert ainda tá meio bugada. A gente percebe que o sticker tá grande demais na arma. Se você tem uma umpzinha Blaze e quer personalizar ela, mano, esse sticker aqui fica muito bom. Você vai gastar cerca de R$100 para fazer esse craft e dá outra cara pra skin. Parece muito mais rara e cara. Acho que fica muito legal. Novamente a AK Slate vai aparecer aqui, porque realmente fica muito bom e destaca muito qualquer sticker que você aplica nela. Eu particularmente gostei muito desse craft aqui. E tem algumas outras AKs que também vão combinar muito com esse craft de 4 Feneric holográfico. Cara, praticamente qualquer skin laranja vai muito bem com esse adesivo aplicado. Eu sei que tem muita gente que gosta de colar os adesivos enquanto eles estão baratos. Então, se você é uma das pessoas, aproveite antes que a cápsula saia do mercado, porque aí os stickers podem subir de preço. Ah, eu já tinha falado antes em alguns vídeos e, pô, não tem como não falar. Asimov combina demais com esse Feneric holográfico aqui. Fica um craft irado.
adesivo holográfico mais aplicado desse Major de Paris 2023 é o adesivo da FaZe Clan, que pode falir em breve, pode deixar de existir. Possivelmente esse é o último sticker da FaZe, caso eles não consigam entrar no próximo Major 2024, caso a organização acabe. E por apenas R$16 cada sticker, você pode fazer uns crafts muito bons com ele. Aqui a gente vai ter diversas skins vermelhas que receberam esse craft com 4 FaZe holográficos e fica muito da hora. Para você que tem um inventário temático vermelho, quer aplicar alguns adesivinhos holográficos baratos na sua skin, essa é uma opção bacana. E acho que fica muito bom também com skins brancas, porque gera esse contraste irado de branco e vermelho. Na minha opinião, fica sensacional. Uma M4S Print Stream com 4 FaZe holográficos também fica irado, mano. Parece, sei lá, dá uma aprimorada assim no look da skin, né? Fica com uma cara nova. E ele vai muito bem também com outras skins que tem já algo de vermelho nelas, como por exemplo uma skin da família Headline, tanto a AWP quanto a AK-47. Eu diria que são boas combinações se você tem um inventário temático vermelho e quer ter aí uns stickers holográficos aplicados nas suas skins. E bom, um dos stickers que tá realmente impressionando na questão dos efeitos holográficos é esse Gamer Legend holográfico aí de Paris, que tem cores muito boas e muito chamativas, e várias skins funcionam com ele. É um sticker que vai bem com uma AK Slate, se você quiser chamar bastante atenção no matchmaking, com uma AK que vai ser muito colorida e vários efeitos holográficos legais. Vai muito bem também com skins Fade, e por se tratar de uma organização que não é tão conhecida e também não é uma organização tão forte, pode ser o primeiro e último sticker da Gamer Legend no CS. Pode ser um bom investimento a longo prazo esse sticker, se a comunidade realmente continuar gostando dele, tiver uma alta demanda, e fica muito bom com skins. Então, se muitos crafts acontecerem e uma grande parte desses stickers forem deletados e ele ficar mais raro, né, diminuir sua oferta, pode ser que o preço suba. Tem um sticker que eu comecei a gostar recentemente também, desse Major de Paris 2023, que é o bem holográfico. Eu acho que dá muito bom alguns crafts com esse sticker aqui. Eu vi muitas pessoas aplicarem ele em skins vermelhas, realmente combina demais, né? Fica perfeito, mano, skin vermelha com 4 stickers holográficos da PEN. É o caso aí também da M4S Hot Rod. Cara, se você tem essa M4 e tá pensando em fazer um craft, eu diria que 4 PEN holográfica é sensacional, velho. Difícil de bater. Ah, e claro que eu tinha que falar desse sticker aqui da Fluxo, cara. Se você quer fazer um craft bem diferente, eu fiz alguns com esse sticker aqui, gostei. No caso, eu fiz esse aqui, que é o sticker do Fluxo atrás e a assinatura do VSM na frente. Acho que ficou muito foda. E tem essa Mac 10 aqui, que daí sim é o sticker Fluxo holográfico, que no momento tá custando R$20. É um sticker que não tá muito caro ainda, espero que suba. E acho que fica muito bom em diversas skins. Eu acho que eu já olhei esse sticker aqui aplicado em quase todas as skins possíveis. Já vi quase todos os crafts que foram feitos com ele. Eu tinha até pensado em colar na minha Desert Eagle Print Stream fazendo esse craft aqui. É possível que eu ainda faça no futuro, mas eu falei no começo do vídeo, eu tô esperando consertar o tamanho dos stickers na Deagle e depois eu faço aí o craft que eu achar mais top. 4 Fluxo numa AK Neon Rider também combina demais, fica coisa de louco. E tem outra que eu gosto muito também com Fluxo, que é essa daqui, mano. Eu acho que fica uma combinação assim, stealth, né? Não chama tanta atenção assim o sticker, mas tem uns efeitos holográficos muito bons em game na hora que você tá jogando. Fica uma skin sensacional. Olha isso daqui, mano. Eu acho que combina muito também com a família das skins Whiteout, porque daí parece uma tela branca com um sticker que tem uns efeitos holográficos insanos aplicados. Antes de colar o Fúria holográfico na minha P250 Whiteout, eu tinha considerado colar esse sticker aqui holográfico do Fluxo, porque realmente ia ficar uma combinação muito boa, mano. No geral, qualquer skin branca, roxa ou rosa vai ficar muito bom com 4 Fluxos holográficos. Espero que eu possa inspirar vocês aí para aplicar alguns desses, porque na moral, eu gostei demais desse sticker. E também indo nessa pegada aí de um efeito holográfico que traz um pouco de rosa e tal, tem esse sticker da Nine. Se você gosta desse formato de sticker redondo com cores bem chamativas, mano, dá uns crafts muito bons. E ele é um sticker que também tá na casa de R$20, então pra você fazer um craft aqui, custa menos de 100 pila e fica uma skin bem diferente e com muitos efeitos holográficos insanos. Tem gente que gosta de uma skin, tipo assim, bem saturada, que já tem muita cor, com 4 adesivos que tem muitos efeitos holográficos, que é o caso aí, por exemplo, desse craft na AK Headshot, é uma boa opção. Eu acho que as skins Print Stream são as campeões que mais receberam crafts aí com 4 Nine holográfico. Mano, isso aqui dentro do CS tem os efeitos
holográficos insanos. Quando você inspeciona, quando você tá jogando, fica muito louco. E eu tava até parando pra ver, mano, parece que o sticker combina com a skin Prince Stream, porque ele tem o X da Prince Stream no meio do adesivo, cara. Que doideira, velho. Esse adesivo promete, mano. E ó, eu tô dando um scroll aqui em todos os crafts já feitos. Realmente tem muita skin Prince Stream que recebeu 4 desse adesivo. Isso é uma tendência pro futuro de cada vez mais desses adesivos serem deletados aplicando aí em skins, e pode fazer com que o adesivo suba de preço. Só pra gente ver se fica bom mesmo, tá aqui outra skin da família Prince Stream, a USP. Eu acho que não ficou tão bom quanto a M4, mas de qualquer forma, parece que combina muito por causa do X no meio da logo do adesivo do time da Nine. Infelizmente na Deagle, pelo menos no CS2, né, ainda tá muito grande o sticker, mas quando eles consertarem, acho que fica um pouco mais interessante. E serve da mesma maneira para as skins da família Whiteout, né? Você tem esse contraste insano do sticker super colorido com efeitos muito bons, e a skin como se fosse um quadro branco atrás, mano. Gostei demais desse craft aqui, caraca. Se eu tivesse uma USP Whiteout, eu acho que essa daqui seria a minha escolha. Fica realmente muito bom esse craft. E bom, espero que com esse vídeo eu possa mostrar pra vocês aí alguns crafts legais que inspire aí alguns de vocês a colar, e também mostrar aí a tendência dos adesivos, principalmente os mais aplicados foram os que eu mostrei aí hoje. E para aqueles que vão investir nos stickers, é legal saber os que mais estão sendo colados em skins, e se essa tendência vai ou não permanecer no futuro, porque pode influenciar diretamente na valorização do sticker. A gente se vê na próxima, um abraço, e vamos esperar que na quarta-feira da semana que vem a Valve remova as cápsulas do CS. Falou, galera, tamo junto.